Ele se identifica. As autoridades estão aqui, estão comunicadas, como diz a Constituição, mas é livre. Olha a solicitação do nome também, a solicitação do nome já está no regulamento deles. A obrigação deles estar identificada. Engraçado é isso. É verdade o anonimato à polícia, não é verdade o anonimato ao cidadão, não. É verdade a polícia. Mas não vamos entrar em todo o negócio, é que pode fazer o que quiser. Ninguém está em atitude criminal. Não, vai recolher quem tiver em atitude suspeita. Qual é a atitude suspeita do cidadão? Nenhuma. Tá com o rosto aberto? Isso não é atitude suspeita, isso é livre manifestação. Exatamente. Entendeu? Aceito, aceito. Estamos aqui para dar segurança aos senhores também. Mas venha só, o senhor colocou sua opinião, fez sua solicitação, acho que não tem mais sentido a gente estar fazendo esse debate aqui. E vamos todos conversar. Não, a gente está conversando agora com todos. Não só o senhor falou, como todos têm direito de fazer.